idade é 83 anos. No dia 10 de maio eu completei 83 anos. Mas já estou velha demais, hein? Já estou tomando o lugar das outras. Mas a gente luta pela vida, né? E um dia é mais comprido do que o outro, né? É. Porque minha mãe mesmo não alcançou. Meu pai mesmo não alcançou. Meu esposo mesmo não alcançou. E eu vou alcançando nessa idade. Meu nome é Josefa Pereira Pedrosa, tenho o apelido de Zefinha, e eu aprendi com a idade de 8 anos. Com minha mãe, que ela fazia para ajudar a renda, para dar calçado e roupa e estudo a gente. E aí eu, com interesseira, aprendi para ganhar dinheiro para ajudar ela também. Aí eu fazia e vendia também. A gente participa da FENEARTE todo ano e a gente vai para outros estados, né? A gente já foi para Curitiba duas vezes, para o Rio, representar o Frivolité duas vezes, Brasília também, Rio Grande do Norte e o foco Recife. Recife é o mais que a gente frequenta. Foi que veio da França. A francesa disse que vinha para Surubim ensinar. E ela ia, aprendeu e passava para nós. E nós foi assim, viu? Nós foi assim o ponto. Mas quando for mostrar o trabalho, fazer o trabalho, nós tem que fechar. Essa linha que nós estamos aqui, com ela nos dedos, ela está parada, né? Mas é o ver de vocês. Ela não está parada, ela está andando. Bem, eu faço. Então, quando tem as feiras, a gente bota preço para vender. É, preço da passadeira, preço da bandeja, preço da gola. Já passei para minhas filhas. Já passei para minhas filhas. Minha filha mais velha foi casar. E eu, como faço a renda frivolité, achei muito bonita. Aí fiz esse vestido de noiva. E ela casou e o padre da nossa paróquia achou muito lindo. E todo mundo parabenizou. E eu também me sinto que a renda, ela é muito valiosa. Então, por isso que eu faço hoje. E faço com prazer e todo moça que quer aprender e criança, eu gosto de ensinar. Eu aprendi a renda com minha mãe, que minha mãe aprendeu com minha avó. E ela sempre incentivava a gente a fazer para ajudar ela. Aí daí surgiu o amor pela arte e hoje a gente faz tudo junto. Eu faço com minha mãe e com minha avó. E tem minha sobrinha que está com 8 anos e está engatilhando já com a renda. É, eu tenho amor, sabe por quê? Porque eu sei que todo tempo que nós trabalhamos, a gente está ganhando a vida. Bem, é um amor que nós temos por aquilo, porque eu sei que aquela amiga que aprender comigo e ela se interessar fazer a trabalhar, porque ela tem amor e tem amizade. Porque a gente não faz, a gente só faz as coisas e só aprende as coisas se tiver amor e carinho. Se não tiver amor para aquele trabalho, nós não conseguimos, não. Bem, e eu acho que eu, na minha mente, e eu, todo tempo que eu estou pegado com esse trabalho aqui, eu sei que eu estou com aquele coração aberto.